No Nordeste Mineiro, o comércio local terá horário ampliado, né? Os empresários terão que mudar a estratégia este ano para as vendas. É que as lojas físicas disputam a preferência com o público que prefere fazer compras online. Olha, tchau, aqui, ó. Perfumes, roupas e calçados são os itens mais citados na lista de presentes aos namorados, comemorado no dia 12 de junho. Com base em uma pesquisa da FEComércio, Alana Ramos considera que a beleza está em alta para o dia dos apaixonados. Os segmentos mais focados serão perfumaria, maquiagem, cosméticos, os eletroeletrônicos, né, entrando aí os celulares, computadores, videogames, e roupas e calçados, né, que são sempre presentes seguros. A pesquisa ainda indica que as compras com cartão ou por meio do Pix, nessa época do ano, dão mais segurança. E as vendas no Pix também, que estão acontecendo bastante, né? Pix, no QR Code, que dá uma facilidade para o vendedor e para o comprador também. Para Beatriz, as mulheres são mais espontâneas ao presentear quem ama e que os homens são mais tímidos. Os rapazes têm procurado algo mais como lembrancinhas, né? É que eles procuram uma blusa, uma rasteirinha, né? Uma sandália, mais coisas nessa faixa de preço. De acordo com pesquisa da Federação do Comércio de Minas Gerais, a FEComércio, o faturamento no Dia dos Namorados esse ano está estimado em torno de 23 bilhões de reais no estado. O valor médio dos presentes deve girar entre 70 a 200 reais. E para quem pensa que o comércio online está em queda, não, está bastante ativo. Isso facilita as vendas. Hoje em dia, a gente pode até ver, às vezes, a loja física, né, mais vazia, mas o online ele não para. É um trabalho assim, constante, alguém está sempre mandando uma mensagem, pedindo para ver alguma coisa, foto de algum produto, e a gente está aqui para suprir esse mercado também. As compras entre pessoas mais experientes também têm seus critérios específicos, segundo Beatriz. O que não faltam são opções e valores. Então, o que tem mais sido procurado, né, para eles, né, que é a grande procura das mulheres, são tênis, relógios, cintos, algumas coisas assim como lembrança, mas elas, a gente sabe que elas não têm medo de gastar. Quando o assunto é presentear quem elas amam, né, elas estão procurando essas coisas assim.